As filas para abastecer nos postos que foram tão faladas nos últimos dias praticamente desapareceram. Aos poucos, a situação foi sendo normalizada em toda a capital. E até os frentistas que tanto trabalharam nos últimos dias agora encontraram tempo para bater um papo e mexer no celular. Em Goiânia, é difícil encontrar um posto que falte combustível. Situação bem diferente do começo da semana passada. A paralisação dos motoristas de caminhões em todo o país levou a população a uma corrida aos postos para tentar encontrar o produto. E as filas viraram rotina na vida de quem precisava abastecer. Por todos os postos que nós andamos aqui na capital, o único que encontramos fila foi esse aqui que fica dentro de um hipermercado. Mas os motoristas aqui não estão atrás só do combustível, não. Eles também estão tentando economizar. Com o preço da gasolina, por exemplo, chegando perto dos R$ 5,00, economizar 50 centavos por litro para quem vai encher o tanque. Com certeza é muita coisa. Mesmo não faltando mais o combustível em Goiânia, uma coisa chama a atenção: em quase todos os postos, o preço da gasolina e do etanol está igual.